Você tem pedra no rim? Beba suco de limão. Eu sou o Dr. Tiago, sou médico urologista e hoje eu quero conversar com você referente aos benefícios do consumo de limão para a prevenção dos cálculos renais. Muitos pacientes que têm pedra no rim, que sofrem com crises frequentes de cólica renal, estão sempre em busca de um tratamento alternativo, de um tratamento que consiga diminuir a frequência do surgimento dessas pedras nos rins. E um trabalho publicado já faz até algum tempo, em 2008, já provou que o consumo de limão ele ajuda na redução de você ter novas pedras nos rins. Por que isso? O limão é uma fruta que ela é, é rica em citrato. O citrato é um sal presente na urina de todas as pessoas e o citrato ele tem o poder de conseguir dissolver melhor os sais que vão causar as pedras nos rins. Tanto que existe um medicamento que a gente prescreve para alguns pacientes que têm pedra nos rins, que é o citrato de potássio, para a gente tentar suplementar esse citrato que estaria abaixo na urina. O que, que esse trabalho mostrou? Esse trabalho dividiu dois grupos de pacientes. Um grupo de paciente tomou todos os dias suco de limão de dois limões. Médios e o outro tomou o um medicamento que é o citrato de potássio. Ao final do estudo, eles mediram a concentração do citrato na urina desses pacientes para ver se tanto o limão quanto o medicamento poderia aumentar o citrato a níveis a ponto de você ajudar na prevenção aí de uma pedra no rim. E sim o suco de limão subiu o equivalente à mesma coisa do medicamento. Então, com a vantagem ainda de você ter muito menos efeito colateral. Que é principalmente gastrointestinal, que é náusea e vômito. Então, o consumo sim de suco de limão diariamente, de segundo esse trabalho, dois é, limões médios, ajuda sim na prevenção de pedra no rim. A única coisa que a gente tem que sempre recomendar é que normalmente a pessoa bebe o suco de limão com açúcar. Então tem sempre se policiar, porque se você vai tomar suco de limão todos os dias, tem que tomar cuidado aí na, no consumo de açúcar que vai estar tá atrelado aí ao, ao suco de limão. Se você conseguir, tente evitar tomar sem nenhum tipo de, de adoçante ou açúcar, tá certo? Se você ficou com alguma dúvida, pode deixar aí nos comentários que eu respondo para você. Espero que tenha gostado e até a próxima.